E agora um alerta. Hoje em Cuiabá, a umidade relativa do ar pode chegar a 14%. Em Várzea Grande, está oscilando entre 20% e 30%, enquanto a Organização Mundial de Saúde recomenda como ideal para a saúde humana entre 40% a 70%. Mesmo em regiões próximas ao rio Cuiabá, é perceptível na linha do horizonte que o céu já está enfumaçado. É o clima seco de inverno. Sinal de alerta para a saúde. A Defesa Civil do Estado avisou a do município de Várzea Grande a baixa umidade relativa do ar. Foi comunicado a baixa umidade do ar, que Mato Grosso, Várzea Grande tem passado por esses dias, né? Que está em torno de 20 a 30%, muito abaixo do nível da OMS. Há algumas recomendações básicas para se garantir a saúde humana. Entre as principais, evitar locais com queimadas e poeira e sempre se hidratar. A gente solicita que as pessoas façam a hidratação do corpo, especialmente tomando muita água, evitando exposição nos períodos mais críticos, das 10 da manhã às 16 horas, que é onde o sol está muito mais forte e muito mais agressivo. Caso tenha que fazer essa exposição, que faça uso do protetor solar, né? E que em casa possa estar utilizando umidificador, toalha com molhada, uma bacia com água, todos esses cuidados para que a gente possa evitar qualquer tipo de desidratação. Marcos, de 2 anos, e Nicole, de 5, são filhos de Yara. As crianças estão em férias escolares. A mãe não descuida da saúde dos filhos. Eu arejo bem a casa, bastante líquido, suco. As coisas eu procuro bem manter eles mais frescos, o clima, né, bem seco.